trabalhando na mata com meu irmão. Eu estava trabalhando na mata com meu irmão. Meu neto se apresentou e me saudou com muita atenção. Meu neto se apresentou e me saudou com muita atenção. Ele disse para mim, ó, que beleza nesse salão. Ele disse para mim, ó, que beleza nesse salão. Trabalhe com firmeza no velho churralizão. Trabalhe com firmeza no velho churralizão. Depois ele saiu e eu fiquei com alegria. Depois ele saiu e eu fiquei com alegria. Fiquei com meus irmãos e a sempre Virgem Maria. Fiquei com meus irmãos e a sempre Virgem Maria. A sempre Virgem Maria eu senti no meu coração. A sempre Virgem Maria eu senti no meu coração. Eu vi tantos primores que me entregaram em minhas mãos. Eu vi tantos primores que me entregaram em minhas mãos. Meu mestre Ava Gilberto dentro do meu coração. Meu mestre Ava Gilberto meu coração. Essa voz que nos perdoe as nossas ingratidões. Essa voz que nos perdoe as nossas ingratidões.